Luciano, primeiramente parabéns. Falando de um grande time, começa um bom goleiro, né, meu? Um grande goleiro. E hoje você fechou o gol praticamente aí, duas penalidades, um jogo meio polêmico. Mas saiu vitorioso, parabéns, cara. A gente sabia que ia ser um jogo bom. Eu não ganhei sozinho, meus amigos estavam aí pra ajudar. A gente suportou bastante a pressão deles, o time deles teve mais volume de jogo. Mas a gente conseguiu sair com a vitória nos pênaltis. E eu queria dedicar essa vitória ao meu pai, que não está passando por uma situação de saúde muito boa. Está internado no hospital e queria que ele ficasse bem. Mesmo assim, eu vim aqui, consegui ter 40 minutos de concentração e dedico essa vitória a ele e aos meus companheiros que ganharam junto comigo. Obrigado. Ok, parceiro. Parabéns, hein?